Fala tu, o que foi, geleia? Então, meu querido, eu tô com um objetivo aqui, não sei se você sabe, mas essas neves fofas. Ô, que isso? Que isso, cara? No mapa. São os mobs. Tá me tirando? Eu sou um esqueleto. Aqui, ó. Mate esqueleto, né? Esqueleto. Ele em tudo, né, velho? O cara me matou, mano, de graça, velho. Enfim, né? Essa parada que eu tava falando da neve fofa é muito da hora, porque eu não sei se vocês sabem, mas tem como fazer MLG com neve fofa nessa versão, mano. No, mano, caraca, eu não tinha pensado nisso, geleia. Então, eu só preciso que vocês me ajudem a escolher uma neve fofa, porque nem toda neve é fofa, velho. Tem uma aqui, que é mais grossa. Aqui, ó. Ah, sai, geleia, seu abusado. Ela não é fofa, entendeu? Ela é meio violenta, talvez, né? Eu acho que isso é meio bizarro, porque eu fiquei preso em várias neves, só que eu nunca consigo diferenciar qual é qual. É, mano. Eu tô tentando encontrar, só quero pegar uma neve com meu balde, mano. Ai, véi. Olha, eu tenho certeza que depois que eu encontrar, eu não vou conseguir nem sair dela, mano. É bem assim. Cadê a neve fofa? Ó, eu sei que aqui pra trás tem. Eu fiquei preso em várias quando eu tava procurando esse bioma daqui. Calma, pior que tem mesmo. Ah, beleza. Eita. Geleia. Feu. Neve fofa. Ui. Galera, socorro. Foi. Caraca, é muita neve fofa. Que isso? É muita neve fofa. Que isso? Ajuda ele. Já era, cara. Vamos ficar preso aí agora. Ajuda ele. Ai, meu Deus do céu. Alguém me ajuda. Para, tô com o coração. Para. Ai, cara, não para. Ai, para, né, velho. Não. Eu vou meter o pé nessa areia movediça. Tá, ô, geleia. Eu fiquei curioso. Como é que funciona esse MLG aí, velho? Então, eu sou... Não, tô preso também. Mano, é desesperador isso, velho. Caraca. É neve fofa, não acaba mais, mano. Para. Eu vou mostrar aqui, ó. Fazer MLG aqui, ó. Ih, conseguiu? Não. Ah, conseguiu porque tu errou ou tu não conseguiu porque não funciona? Eu errei. Ah, tá. Aí, ó. É meio estranho, na verdade. Tem que colocar um pouco antes, mas enfim. Outra coisa legal de ter, pra não morrer pras neves fofas, é uma botinha de couro. Ela faz com que você flutue aí, mano. Ela te deixa como se fosse água e óleo, sabe? Ah, é como se o seu pé ficasse quentinho, né? Tipo assim, tu conseguisse passar por cima da neve fofa, né? Se o pé ficasse quente, você ia derreter a neve fofa, né, Cadu? Então, eu sou muito burro. Tu quer dizer que o geleia vai dar um presentinho pra gente? Cadê minha bota azulzinha aí de couro, geleia? Eu só tenho dois couro, mano. Ih, então aí busca a vaca automática. Vai, Phil. Bora, vai. Vambora, mano. Vamos ver quem pega. Quem pegar os couro primeiro, eu dou 4 ferro. Nossa, vai. Calma. Tem que conseguir completar a botinha. Ai, meu Deus. Corre. Eu consigo achar vaca. Eu também não. Eu tô matando porco aqui pra poder pegar comida enquanto eu tenho que achar vaca. Danada. Eu tô matando ovelha, mano. Não tem couro de porco, não, rapaziada. Será? Meu Deus, tinha um porco com o pé tortinho. Quebrou a perna. Cadê? Não tô encontrando, véi. Vaca! Eu encontrei uma árvore de azaleia. Pera, nossa, aqui vai ter aquela... Embaixo é pra ter a Lush Cave, não é? Sim. É. Embaixo da árvore de azaleia, sim. Alá. Galera, consegui os cores, hein? Mentira. Já fiz uma botinha aqui. Pegou no criativo. Você fez? Fiz a primeira aqui já, uma. Então você ganhou. Ganhei, eu quero meus 4 ferros. Na verdade, geleia, eu posso trocar o prêmio de 4 ferros pra um corante azul? Cara, só se eu só ficar encomendado, porque eu não tenho corante azul. Pode ser, mano. Quero fazer essa encomenda daí, velho. Primeira venda do servidor sendo feita, hein, galerinha. Oi, gente. Eu tava comendo aqui o meu docinho de Natal e eu morri pra um creeper. Eu perdi tudo. Bom, eu acabei nem explicando muito bem pra vocês o que a gente ia fazer nesse vídeo de hoje, mas basicamente é o seguinte. Eu vou mostrar agora pra vocês um take que o Cadu desafiou a gente a fazer uma parada super, hiper, mega da hora. Foi um desafio mesmo. E hoje ele quer desafiar a gente de novo. Porém, o que acontece? Como eu tô sem comida nenhuma nem nada do tipo, eu vou tentar vagar pelo mapa aí e pedir um pouco de comida pra galera. Enquanto isso, confere o takezinho aí, mano. Meninos, seguinte, eu trouxe vocês aqui hoje porque eu quero testar qual dos quatro é o melhor fazendo MLG aqui no Minecraft. Com certeza sou eu, hein? Eu sou o rei da MLG, velho. Ih, eu não me garoto não, velho. Eu também não, eu sou bom em correr. Agora em pular e cair, galera, não sei se eu sou bom nisso não. Eu até me garanto, mas dessa altura aqui... Exatamente, eu trouxe vocês aqui pra maior altura do Minecraft. E, mano, ó, o seguinte. Ó, eu tô aqui com um baú. Vocês têm aqui 3 levels de MLG. Cada um pode pegar um balde d'água aí, ó. Cada um pega um. Tá, peguei... É. Galera, era um balde d'água. O que aconteceu? Era só um balde d'água? É, desculpa. Achei que já era tudo. Foi mal. O chuto carioca já vem como, né? Seguinte, e quem fizer, ou melhor, quem acertar mais MLG... Acertei o meu. Não!
Meu Deus, Muka. Se o Muka morrer, a gente já sabe. Foi quase, Muquinha. Ele surtou. Ele conseguiu. Conseguiu nada. Escada, mano. Ele usou a escada, ele é safado. Ah, pô, pior que eu não consigo ver lá embaixo. Tipo, tá branco assim, velho. Não dá pra ver nada. Eu não consigo chegar em cima também, velho. Galera, ó. E quem fizer mais MLG vai ganhar um prêmio, que eu só vou falar no final. Eita, velho. Tá bom, né? É bom ser um diamante, viu? Ó, eu quero saber quem vai ser o primeiro a testar o MLG aí, mano. Eu. Você, Chip? Eu não me garanto, então eu quero morrer logo, tá ligado? Então, ó. Nossa. Vem aqui na pontinha e faz a sua arte. Calma aí, Chip. Calma aí. Tu não tem nenhum macão no inventário pra eu pelo menos respawnar aqui. É hardcore, Chip. Tem que subir de novo, velho. Nossa, Chip, que vai te motivar a acertar, Chip. Tem que ser assim, mano. Tá, boa sorte, Chip. Ó, preparado, Chip? Já teve morte. É, teve bastante morte na série já, tá? Não vou ser o primeiro a morrer, mas bora. Terminei de me pensar, tadinho. Vai, Chip. Gol! Louco, velho. Conseguiu, mano. Ó, mano. 1 pro Chip, 0 pro Muka, 0 pro Ligo, 0 pro Feu, hein? Vai, quem vai ser o segundo, galera? Ah, eu vou. Eu quero ir. Desculpa, Muka, você queria ir, mas meu sorrisinho é melhor que o teu. Eu não falei que eu queria ir, não, rapaz. Ó, calma. O Chip vai, Lili! Vai, CP! Nossa, o cara não foi junto! Meu Deus do céu! Calma. Acertou? Ô, louco! Mais boa! Mais um! Como assim? Ó, então, ó, dois pontos. Ó, o Muka e Feu, ó. Tá feio pra vocês, hein? Nossa, eu ia morrer, gente. Ó, então temos aqui dois cupons. Ah, até agora ninguém perdeu. Eu quero saber quem vai ser o terceiro, o Muka ou o Feu. Rinha de loiro. E eu vou. Pode deixar. Eu tô indo já. Eu vou olhar pra cima aqui porque eu sou cheio de marra, entendeu? Aí agora ele vai morrer. Eu esmorri. Quê? Acertou? Ele acertou ou ele caiu naquela água? Só olhar na minha tela, você tá doido? O pai é muito bom. Eu acho que foi, galera. Tá gravado, tá tudo gravado. Eu acho muito que ele caiu na água lá, velho. Eu sei o que aconteceu. Eu fiz primeiro e todo mundo aprendeu comigo e agora tá acertando. Velho. Chip, não mete essa não, velho. Chip, na verdade é que assim, você é tão ruim que se você acertou, todo mundo acerta, entendeu? Nossa, velho, agora eu fiquei com medo. Agora eu fiquei com medo de errar. Vou pensar daqui, ó, que aí vai ter... Beleza, eu fui. Ihu! Ele já foi, galera? Ele foi, hein? Você tá doido? Eu caí junto! Nossa, filho! O Feu vai morrer também, confia. Não! Aí, eu não fui o único, hein? Ó, então, até agora, vocês três aqui passaram pra prova do balde d'água e o... Tá atrás? Ah, e, ó, já pode aqui pegar o próximo estágio, que é o estágio do feno, mano. Nossa. Ó, gente, eu sei que eu não podia fazer isso e eu não vou contar pra eles, mas eu vou dar uma roubadinha, mano. Dá pra ir alguma comidinha, porque senão eu não vou, não. Toma aí. Alguém mais precisa de comida? Tá bom. Ah, eu tenho aqui, ó. Eu tenho 9 pão. Ah, então não, tá tranquilo. Então, ó, Ligo, já que você tá se sentindo... Ah, eu troquei a tecla e agora eu consigo apertar muito mais rápido. É quase impossível de eu não acertar. E... O problema desse é que se... Ah, eu acertou, coloquei! Mas eu não, tem que ficar vivo, galera. Mas não tem como. Não tem como, Cadu. Não tem como? Calma aí, não, então não, eu fui. Não. Deixa eu ver se não tem como mesmo. Que isso? O Muka foi. Ele é maluco. Ele vai morrer. Morreu. Nossa, então, ó, como eu não sabia, né, que não acontecia nada, o Ligo está com 2 pontos com o Muka, que não consigo colocar bloco. Tá com 1... Não, o Muka tá com 0, né? Não, eu tô com 1, se não sabe. Não, eu tô com 1 ponto, ué. Não, mas você não conseguiu colocar o feno, eu consegui. É, tu tá com 0, Muka, e Chip tá com 1 ainda. Agora tá entre o Feu e o Chip, mano. Quero ver se você conseguir pelo menos colocar bloco. Vou lá, ó, eu vou tentar... Nossa, será que eu tento acertar em cima do que o Ligons colocou, velho? Nossa, seria genial, hein, velho. Eu ganho 2 pontos se eu conseguir? Se você conseguir, você ganha. Ganha. Não, nada a ver. Tá. Eu queria chegar, ele foi assim. Só porque eu tô na frente, ele vai... Não tô vendo nada. Nossa! Ele não colocou, né, galera? Galera! Tô ganhando. Rapaziada, vou ser ousado e vou tentar encostar lá, hein? Eu preciso de 2 pontos. Não. Eu preciso desses 2 pontos. Meu Deus. Não! Muito difícil, velho. Isso, exatamente. Até agora, galera, o Ligo está liderando contra 2, contra 1, 1 e o 0 do Muka. Ah, velho, que isso, mano. Cê eu tá tenho doido, desculpa, véio. Meu Minecraft está lagado. Ô, Cadu, vamos logo pro último que eu quero ganhar isso aqui, velho. Vamos. Tá, agora o terceiro estágio e último... Pra ver se o Ligo realmente vai ganhar ou se alguém vai empatar com ele, que é a da baga, mano. Vambora. Tá, então dessa vez eu quero ir por último. É, exatamente. O Ligo, se fica aí por último. Agora eu vou primeiro. Já fui, Muka. Já. Meu Deus. Nossa. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Não.
Ô, Muca, deixa o Fio, Muca, já vai, diga, você não tem mais chance de ganhar. Não, calma aí. Vamos junto, Muca. Vamos junto, Muca. Não. Ó, é o seguinte, se eu jogar e pegar no ar e conseguir plantar, eu consigo 2 pontos? Consegue, Muca, consegue. Consegue três. Vai, três pontos. Três pontos. Já perdi. Por que você tinha pegado, Muca? Nossa. Eu não peguei. Você pegou, Muca. Deu pra ver. É, pra mim você tinha pego também. Caraca. Tá, cadê? Vai, pulei. E... Eu preciso conseguir. O Ligons não pode conseguir, senão ele vai ganhar, Nossa, eu consegui, velho. Meu Deus. Ó, vou aproveitar então que o Muca já caiu e são vocês dois na final. Eu vou meter o pé, galera. Só vou pegar esses trigger aqui pra ter comida. É isso aí, valeu. Tamo junto. Ó, galera, vocês conferiram aí o take e eu não consegui pedir nada muito pra ninguém. Eu tô vendo que tem uma galera zanzando ali pela minha casa. Então vamos correr lá pra ver o que, que eles querem ali e vamos ver se a gente consegue pedir alguns itens também pra eles. Eita! E aí, opa, mano, como é que você tá? Eu tô bem, Fio. E, cara, eu tenho uma pergunta pra você. Diga. Você já tem luneta? Mano, não tenho nada. Você acredita que eu morri pra um creeper agora e perdi tudo? Inclusive, eu vi você, o Nerb e Ligons ali em cima. Cadê os outros dois? Então, mano, não sei. Eles falaram que eu conversar sobre um assunto sério ali e me deixaram. Mas a gente tava conversando sobre como essa casa aqui que alguém fez aqui no meio do servidor é tão feia, velho. Pô, nem conheço essa pessoa aqui. Não sei quem fez, não. Então, mano, a gente tava até falando que quem fez essa casa já fez pra trollar a gente, mano, de tão feia que ela é, velho. Sabe quem fez, mano? Fui eu! A minha casinha não é tão feia assim, tá? Ela é feia, mas só eu posso chamar ela de feia, vocês não podem. Ela tá maravilhosa, sabe por quê? Porque ela tem homenagem a mim, mano. É, duas cores, né? Eu até pensei em fazer ela em vermelho e amarela, mas não tinha tanto item assim. Mano, você falou que não tinha luneta, velho. Eu tenho aqui. Eu tô te devendo um diamante e meio, né? É, verdade. Inclusive, eu vim aqui pedir alguns itens mesmo, vai ver se você podia me ajudar. Então, como eu não tenho como dividir um diamante no meio e tal, e como eu tive muito trabalho de conseguir lunetas, eu poderia... Você tá comendo um baú? Não, mano, tô com cenoura. Já que eu não tenho como te pagar os diamantes aí, porque eu consegui bem pouquinho, eu tenho que pagar um e-mail se eu conseguir um. Eu posso te pagar te dando uma luneta, velho, pra você poder enxergar aí as montanhas e tal? Cara, pode ser. Vai ser uma coisa boa, um item que eu não tinha ainda. Eu quero, velho. Se você quiser também, ó, eu posso te dar aí um... eu tenho um item muito, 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 muito. Tô, só que você tem que me prometer que você calma, não... Calma. Olha quem tá ali, velho. Observa comigo. Você tem luneta aí? Ah, eu não tenho, mas eu faço rapidinho aqui. Ele tá escondidinho ali, olhando pra gente também. Olha que pilantra, velho. Quem, velho? Tornigon ali, mano. Caraca! Ele tá observando a gente, safado, mano. Tá, mas... Mano, só que ele não tem luneta, então a gente tá vendo ele de mais de perto que ele, mano. Pois é, ó. Tá, mas ó, vai, fala. O que, que você ia falar dos itens? Fiquei até curioso. Então, eu tenho um item aqui que você tem que me prometer que você não vai me extorquir aqui na série, querer pegar tudo de mim, me roubar e tal. Só que eu vou te dar esse item e eu acho que você vai gostar, mano. Você tá falando isso pra mim, você tem certeza, mano? Não, então vamos fazer o seguinte. Você falou que não tem nada, mas eu tenho certeza que você vai querer ter um pet aqui. Nossa, sim, velho, quero. Então. Eu tenho uma etiqueta, velho. Eu quero. Calma, me desculpa. Você tá querendo uma etiqueta, velho? Mano. Olha quem tá ali, velho. Ele tá prestando atenção a gente que a gente tá falando. O que que ele quer, mano? O que o cara tá aqui com a gente? Tudo bem? Que isso? Você já tem binóculos, é? Então, Tonigon, eu tô dando uma luneta de presente pra cada um que tá online aqui, velho. Ah, seu tio das lunetas. Virou um oculista. Então, peraí, deixa eu pegar aqui. Mano, vou pegar aqui no meu paletó aqui, ó, as lunetas. Ah, beleza. Toma aí uma luneta de presente. E essa aí atrás é o quê? É a loja das lunetas, é? Na verdade, velho, até agora há pouco, mano. Ela era a casa mais feia do servidor, mas como eu descobri quem é o dono... Eita! Qual é, velho? Aí agora ela é uma casa muito linda, mano. Olha só, aqui. Nem vem, minha casa é bonitona. Ela é artística, calma aí, entendeu? Calma aí, ô Feu, junta aqui pra conversar com a gente. Você tá subindo o barranco aí. Ó, minha casa é bonitona, entendeu? Ela é artística, ela tem várias formas. Tá bom. É legal que ela foi a primeira construção do servidor, com certeza chamou muita atenção aqui. Eu gostei, viu? É, mano, é muito da hora. Mas eu gostei só pela homenagem mesmo, que são duas cores, né? Parece um geleia, só que preto e branco, dividido ao meio. Mano, eu ia falar que eu ia fazer... Eu falei que eu ia fazer vermelho e amarelo, mas não tinha recurso suficiente. tá legal, eu gostei. Eu não vou usar de inspiração pra fazer a minha, mas, de qualquer forma, parabéns aí pela nova residência, viu, Fio? Obrigado, mano. É, velho. E valeu pelo presente aí também, geleia. É, fica de graça. Imagina, assim mesmo, mano. Sim, fica de graça, mas você precisa me dar uma opinião, velho. Pra pagar a luneta. O que que eu devo cobrar pra dar uma etiqueta pro Felipe adotar um pet? Um beijo, né? Aqui, ó.
Pronto, pode dar. Não. Tem que ser uma coisa física, velho. Uma coisa que eu possa pegar. Eu acho que você pode cobrar de ele fazer uma casinha de cachorro que seja tipo uma imitação da casa dele, só que em miniatura. Vai ser um desafio bem grande. Nossa, velho. Não, bem pequeno, né? Ficar miniatura. Mas, mano, você topa fazer isso, Fio? Cara, topo muito. Vou fazer bem aqui do ladinho, vai ficar bonitinho pro meu pet. Eu vou ficar observando vocês de longe, Luneta. Valeu, Geleia. Falou, mano. Mano, agora o cara vai criar a Ica, velho. É tipo assim, é o contrário. Eu vou querer morar dentro da casinha de pet, mano. Toma aí, etiqueta, velho. Não, não, ô Geleia, eu só vou deixar tu morar na minha casinha de pet se tu chegar assim, ó. Au, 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 au. Quem sabe um dia, mano. Quem sabe um dia, velho. Valeu, Geleia. Valeu pelo negócio, Fel. Agora eu tô muito cansado, vou dar aquela dormida, mano. Boa noite. Boa noite, Geleia. Tamo junto, velho. Ó, rapaziada, já se passou um tempinho aqui. Eu quero dar uma decorada dentro da nossa casa, mas agora não vai dar tempo. O Cadu chamou a gente lá pra uma mega caverna esquisitona. Mandou a gente levar até tocha. Deixa eu só guardar aqui as minhas essa minha etiqueta que o Geleia me deu, pra não perder a oportunidade, né? Tem uma crafting table que eu também posso deixar aqui. Eu vou levar bloco e ficar bem preparado, porque eu acho que hoje a gente vai fazer um desafio de mineração pro vídeo dele. Rapazes, eu chamei os senhores hoje porque eu vou fazer um mega desafio com vocês. Eita, desafio, mano. A gente já tá nessa caverna aqui. Que história é essa, Cadu? Ô, Cadu, da última vez que você fez desafio, a gente ganhou uma luneta. Muito ruim, eu morri muitas vezes. Eu não ganhei nada, velho. É, porque tu perdeu, né, Fel? Mas, ó, gente, se liga. Hoje vai ser um pouquinho melhor. Vocês vão ganhar algo bem maior. O grande desafio de hoje é o último a parar de minerar ganha todo o minério. Nossa, velho. Meu Deus, velho. Quer dizer que a gente vai sair rico desse vídeo, eu acho. Depende, quem ganhar, né? Ó, resumindo pra vocês. Os três agora vão estar minerando. E se o Ligo desistir primeiro, ou se o Fel desistir, ou o Neb desistir, vai ter que me dar todos os itens. E eu vou ter que dividir no final. E o último concorrente aqui, mano. Eu não vou desistir, hein? Já vou logo avisando. Pra mim é impossível desistir. Eu já fiquei 24 horas minerando, né, rapaziada? É verdade, ó. Ele já é treinado, velho. Nossa, peraí. Então, tipo assim, resumindo, é prova de resistência isso aqui, Cadu. Exatamente. É quem ficar mais tempo. E como vocês podem ver, aqui dentro desse baú tem várias picaretas. Eu não recomendo vocês pegarem tudo de uma vez, porque vocês podem morrer, né? E, inclusive, como essas cavernas são perigosas, eu recomendo vocês a deitarem aqui nessa caminha e dar uma dormida. É, mano, isso, é uma boa, inclusive pra marcar o spawn, né, velho? Descansadinho aqui, daquele jeito, sempre bom. A rapaziada já pegou todas as picaretas, galera. Ah, aí é com a conta de vocês, mano. Então, ó, a partir de agora, está contando o tempo. Cadu, só pra saber, a gente pode minerar pra qualquer lado aqui, velho? Pra qualquer lado, pode ir pra qualquer lado. Tá bom, então, velho. Então, a partir de agora, contando 3, 2, 1, vão! Vai, galera, vai, ninguém. Eu vou começar a minerar aqui, eu quero pegar diamante, cara. Vou tentar pegar uma parte mais baixa da caverna pra começar. Nossa, eu já peguei esmeralda, galera. Tenho 2 esmeraldas. Mano do céu. Aí, ó, o Ligo já tá mais rápido que todo mundo, hein? Eu encontrei uma parte muito baixa aqui. Acho que vai ser de boa pra chegar na camada negativa, mano. Nossa, velho. Achei a camada negativa. A gente vai encontrar mais minérios, né? Curiosidade, pode atrapalhar o amiguinho? Pode, claro. Que isso, Ligos? Você tava do outro lado, velho. Eu já até me tampei aqui, velho. Na moral. Ligos, sai daqui. Eu vou fechar o Ligos. Não. Velho, meu jogo deu uma bugada bizarra. Mas eu acho que Team Feu-Feu é mais propenso a ganhar. Eu já tô na camada negativa. Galera. É sério? Acho que eu vou ganhar, cara, porque eu sou ansioso e até eu não achar um diamante, eu não vou desistir. Eu não tenho uma bola de cima pra vocês, não. O Ligo conquistou. Não é possível, velho. Acho que eu sou pro play minerar, galera. Que isso, Ligo? Mal começou e você já conseguiu diamante, mas lembrando que não é por quantidade, sim por desistência, né? Então. Eu vi uma estratégia muito boa, que é nessas lavinhas você colocar vidro em cima e você consegue ver o que tem embaixo, velho. Mano do céu, o Breno não conseguiu encontrar os itens dele ainda, cara. Cara, eu não consegui encontrar meus itens e, tipo assim, eu só tenho mais um pão. Ou seja, eu tô lascado. Calma, eu encontrei o Fel. Nem Fel, você quer me ajudar? Nem ferrando. Calma, será que eu atrapalho o Fel? Não, Breninho. Breno, vamos conversar dessa aqui, vem cá. Olha Fel. Só. Eu te dou aqui 3 de editório. Você me dá um pão? Você tem um pão? Eu não tenho pão, eu tenho cenoura. Ah, me dá uma cenourinha então. Toma aí 9. Eita. Aê, mano, valeu. Assim já me ajuda demais. Que isso, ó. Se eu fosse o Fel, eu já teria matado o Breno pra ele desistir, mano. O Fel foi muito solidário. Ah, mas a gente fez um trato de paz, né, Cadu? Gente, nem! Oh, galera, o Fio também, velho. Eu disse, eu já... Nem, não foi
primeiro não, viu? Já contou diamante na série já? Ah, não, aí, ó. Seus primeiros diamantes, pô. Agora mano. Sim, mano. Você tá doido, velho. Mano, achei mais diamante aqui, eu vou ter que parar pra pegar. Meu Deus do céu, calma aí. Tá, só foi bom que isso me dá tempo pra voltar. Muita sorte, né? Fechou um diamante. Um diamante. Vai servir um azar, velho. Cadê, mano? Aquilo são itens. Mano, cadê? Aquilo ali são itens. Eu vou fazer o desafio da MLG agora junto. Ah, não. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Mentira. A bucha ainda me... A bucha... Ah, velho. Você conseguiu pegar, Fel? Consegui encontrar. Lente dois veneno. Mano. Não é possível, mano. A maior reviravolta da história. O Fel, que era o pior no desafio, conseguiu achar os itens do Ligon, velho. E eu tô aqui até agora tentando achar algum Dima, velho. Ligon. Nossa, mano. Okay. Você acabou de ser cariocado aqui no desafio do... da mineração. Nossa, mano. Não acredito nisso, velho. Ah, então eu não quero mais não, velho. Eu vou ter que começar tudo do zero. Ô, Cadu. Não, ô, Cadu, olha aqui. Desculpa, mas não vai dar não, velho. Não quero começar tudo de novo, não. Não tenho tempo pra isso. Então, Figon, isso quer dizer que você é o primeiro desistente? O quê? É, né? De melhor pra... Figon, você é sério que você vai desistir, pior. Mano? Eu vou, velho. A gente tá no Fio, você tá com todos os meus itens. Tipo, eu tava super OP. Eu vou ter que, sei lá, subir lá, pegar madeira e fazer escudo. E aí fazer picareta. É, mas sério. Meu Deus, eu vou morrer! Ah, não. Ah, não! Gente, que? O mais um? Mano, meu o esqueleto ficou me acertando. Mano. Ah, velho, não dá mais pra voltar lá também. Cara. Eu perdi tudo, só tem mais isso de picareta. Eu acho que é quase impossível. Então, pera aí, galera. Isso quer dizer, então, que os Cadu? Dois desistem? Cadu, isso é mais um. Cadu! Não é possível, cara. Eu morri. Mas eu mesmo morri. Ô, Breno, você quer ter pelo menos tentar pegar seus itens de novo? Ah, Cadu, acho que nem dá mais, velho, porque eu fui muito longe. Tá bom, então, ó. Então, os dois desistem? Sim, né? Eu vou desistir também, infelizmente. Eu não queria, mas não dá mais, velho. Ganhei! Então, ó, parabéns ao Fiorip que ganhou esse enorme desafio e vai ficar com os diamantes e todo o resto dos minérios. Se bem que o Ligonzinho e o Breno, na verdade, nem mano, eu ganhei ganhei três flechas na cabeça. É verdade, Cadu. O Breno morreu, o Ligon morreu, então os minérios não vão fazer nada demais, velho. E olha o grande ganhador vindo aqui, mano. Aê! Ô, Cadu, eu vou pegar uma picareta aqui pra eu ficar, porque todas as minhas foram pro Beleléu, velho. Não, tranquilo, Fel, pode pegar a picareta assim, mas me falei, qual é a grande sensação de ter ganho esse renomeado prêmio de mais existente da Creative Squad? Cara, sendo bem sincero, é muito legal e triste, porque agora eu fiz a promessa, né? Vou ter que minerar 24 horas em linha reta aqui. Nossa, mano. Ô, Fio, mas pelo menos você agora tá com bastante minério, tudo aí que tá no inventário basicamente é teu. É, quer dizer, metade é minha, né? Mas... Deixa eu te passar aqui as metades das coisas, Cadu. Pelo amor de Deus, velho. Tem até Enderpeel, você vai querer metade de Enderpeel também? Vou querer metade de Enderpeel também. Ai, mano. Só que até agora não veio diamante pra mim, hein? Cadê? Opa, veio o sim. Caraca, velho, muita coisa. Pronto, agora sim, Cadu. Te dei tudo que eu tinha, mano. Nossa, Fio, caraca, realmente foi muita coisa, mano. Ô, falando sério, parabéns aí por ter sido mais resistente. E até o próximo desafio. Espero que você vá bem nesse aí também. Mano, eu vou correndo agora lá pra cima já usar os meus gimas. É nóis, Cadu. Valeu, mano. Valeu.